E aí galera gamer, beleza? Aqui é o Júnior do canal Sincero Gamer para falar um pouquinho de Killing Floor 2. É pessoal, um joguinho bacana. Fiquei admirado de passagem logo, né? Diga-se de passagem, um jogo que finalmente eu baixei, que deu de graça aí na PSN Plus, né? Baixei, assim também como Game of Thrones, que eu sou um cara muito fã de Game of Thrones, jogos que deram no mês passado, nesse mês, não sei mais ou menos a data, só sei que foi dado de graça, não sei quando começou a dar de graça, o Killing Floor eu acho que já saiu. Acabei de platinar o jogo e tô aqui pra dar o veredito, galera. É, eu acho que todo mundo baixa o jogo, né? Quando tá de graça, tudo caro, né? Videogame, a Sony principalmente. É, acabei de ver o Sonic aqui, Sonic Mania, de R$39 na Microsoft e 60 e lá vai pedrada na PSN Plus. Então eu tô aqui, galera, pra dar o veredito de Killing Floor 2. É, foi dado de graça na PSN Plus, um joguinho bacana, legal. A priori, pessoal, eu baixei o jogo e não conseguia encontrar uma partida. Aí um amigo meu disse: Júnior, eu tô jogando Killing Floor, tá bem legal, é aquele sistema de ondas, né? De levas, né? Vem um grupo de monstros e você tem que matar todos eles para participar, né? Para ir para a próxima etapa. Aí tem o Berserk, tem SWAT, tem o médico, tem suas categorias, bem bacana. É um jogo assim que é próprio para jogar com a galera. Juntei uma turma boa, a minha galera aí, a turma que joga já Star Wars há algum bom tempo. Salve aí Ciro, Matheus, o Weber, todo mundo, essa galerinha aí. Jogo platinado. O meu veredito é o seguinte, galera, se você quer um jogo pra jogar com a sua turma, com a sua galera, que você não liga pra hype, não liga para gráficos, é bacana. Essa parte de gráficos, eu acho que pra mim, se for pensar em gráficos, deixa um pouco a desejar. Você tem um mapa lá que é na praia, que você corre pra dentro da praia e começa a ter uns matos, uns arbustos. Você vê o mato, né, a grama brotando do chão, assim que você vai correndo, né, é que vai aparecendo a parede, vai melhorando, você vai correndo, é que o chão vai melhorando, as plantas, as árvores, se você vê que os gráficos são um pouco dependiosos, né, mas isso não tira o glamour do jogo, um jogo bacana que você joga com seus amigos, se diverte. Como eu disse pra você, jogo que me leto, jogo que platino, é porque eu realmente gosto, não faço por obrigação. Vou até fazer um vídeo futuramente falando de gamers que zeram jogos, jogam jogos pra botar no YouTube, mas não gostam, odeiam, né? Eu não queria estar na pele do zangado. É, o cara tem que jogar um jogo do começo ao fim, gostando ou não. Mas enfim, sou fã dele, mas não queria estar na pele dele. E voltando ao que interessa, Killing Floor 2, jogo bacana, platinado, bem legal, jogar com os amigos, você mata monstros aí, modificados, né, geneticamente, aí no laboratório. E agora eu tô esperando o Killing Floor 3, né? Futuramente aí, quem sabe, um jogo bacana, indicação do meu amigo aí, Ciro e Web. Eu confesso que assim que deram de graça, não dei muita bola, eu tentei jogar duas vezes e não encontrava partida. Mas finalmente deu certo, joguei, me diverti, e o principal que a galera tá esquecendo muito hoje em dia é se divertir. Consegui me divertir, joguei com os amigos, convidei muita gente para jogar, a galera que aceitou o convite, jogamos, me adiciona aí, galera, Live PSN. E é isso aí, galera, um jogo platinado, mais um jogo platinado, é o que eu tô dando meu veredito, o jogo é bacana, eu indico, e quem não conseguiu baixar, pode comprar, acho que tá de 120, é bem bacaninha, show de bola, você vê passar o tempo, é um jogo sem mais, né, é um jogo assim, sem grandes pretensões, mas que superou todas as minhas expectativas, e é isso aí, bacana, show de bola. Vou ficando por aqui, vídeo todas as segundas e quintas, um salve pra todos vocês, fui, valeu, falou!